Um homem furtou um carro, entrou em confronto com a polícia e levou a pior, morreu, viu? Aí, depois de tudo isso, a polícia ainda descobriu que uma mulher estaria sendo agredida por ele. Natália Mendonça, conta os detalhes pra gente. Pois é, Marcela, essa história começou aí com a polícia militar sendo acionada justamente para ir atrás desse homem, né? Os policiais do 13º Batalhão da Polícia Militar foram atrás, eles avistaram o carro desse homem no setor Fim Social e aí a PM, claro, iniciou esse acompanhamento. De acordo com a Polícia Militar, o condutor não acatou as ordens de parada, aí já causa uma certa estranheza, né? Perceberam que era uma tentativa de fugir mesmo da abordagem e nessa tentativa de fuga, o homem bateu contra a viatura da PM. Depois disso, ele abriu a porta, saiu correndo, entrou no meio do mato. Os policiais foram atrás e foram surpreendidos com disparos de arma de fogo. Esses policiais, é claro, né, reagiram, afinal é a vida deles também, e esse homem foi atingido. O socorro médico foi chamado, só que ele não resistiu, morreu. Depois de tudo isso, eles voltaram até o carro e perceberam que lá dentro estava a companheira desse homem. Ela disse que foi obrigada a entrar dentro desse carro, ela estava com várias lesões provocadas por esse homem, como se tivesse sido espancada por ele mesmo. E ela contou também que ele tinha cortado o cabelo dela pouco tempo antes desse ocorrido aí, dessa colisão na viatura, dessa fuga e tudo mais. Esse homem, esse autor, tinha várias passagens pela polícia, como furto, tráfico de drogas e também, claro, violência contra a mulher, Marcelo. Velho conhecido da polícia, então, né? Todo valentão. Bateu na mulher, enfrentou a polícia, valentão como esse leva a pior. Obrigado, Natália, pelas informações.